Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu vou te ensinar a fazer a couve-flor de um jeito super diferente, que vai ficar maravilhoso. Ela leva dois molhos maravilhosos, que vai fazer você querer comer couve-flor todos os dias. Se você gosta desse tipo de receita, já deixa aqui pra mim o seu like e bora pro vídeo! Vamos lá pessoal, numa panela a gente vai começar colocando um bom fio de azeite ou de óleo, uma cebola média, 4 dentes de alho amassados e uma colher de sopa de colorau. Aí a gente vai refogar bem esses ingredientes cerca de 3 minutinhos. Prontinho, refoguei bem. Agora eu vou colocar aqui para refogar 400 gramas de carne moída. Aí você pode usar a carne da sua preferência, que eu estou usando a 100. Agora eu já vou adicionar aqui na minha carne um tomate médio. Aqui eu tenho um pedacinho de pimentão amarelo, um pedacinho também do verde e do vermelho. E azeitona, meia xícara. Vou temperar com pimenta do reino e sal a gosto. Vou colocar também meia xícara de água. Aí agora eu vou deixar esse molho cozinhando cerca de 10 minutinhos. De vez em quando você vem dar uma mexidinha, só mesmo para se certificar que não vai queimar o fundo. Enquanto nosso molho de carne moída tá lá cozinhando, vamos fazer um molhinho branco que é super simples. Numa panelinha você vai colocar uma colher de sopa de manteiga ou de margarina, junto com uma colher de sopa de farinha de trigo, sem fermento, tá pessoal? Aí a gente vai fazer uma espécie de uma pastinha, tá vendo? E vai cozinhar ela por um minutinho. Em seguida eu vou adicionar 300 ml de leite. Aí é só ficar mexendo assim até esse creminho engrossar. Se você usar o leite já quente, ele vai engrossar mais rápido. Assim que o creme engrossar, você vai cozinhar ele por mais 2 minutinhos. E aqui eu já vou adicionar um pacotinho de 50 gramas de parmesão, meia caixinha de creme de leite. Eu vou colocar também uma boa pitada de sal. Aí é só a gente deixar esse parmesão derreter, que o nosso molho branco ele já tá pronto. Prontinho, viu como é que ele fica pronto rápido? Agora a gente vai reservar e esperar o molho de carne ficar pronto. Vamos lá, pessoal, pra montagem a gente vai precisar de couve-flor. Aí é só ir arrumando a couve-flor no fundo da assadeira. Aqui, pessoal, eu já dei uma pré-cozida, tá bom? Eu cozinhei ela na água e sal. Assim que levantou fervura, eu marquei 3 minutinhos e apaguei o fogo. Agora é só a gente distribuir o nosso molho de carne. Vou colocar também um pouquinho de cheiro verde a gosto. O nosso molho branco. E para finalizar, eu vou colocar um pouquinho de parmesão ralado. Agora a gente vai levar no forno pré-aquecido a 200 graus, 10 minutinhos, tá, pessoal? Aqui já tá tudo cozidinho, é só pra esquentar tudo de novo. Prontinho, aí é só finalizar com cheiro verde a gosto pra dar aquele toque especial e a gente experimentar essa delícia. Que delícia, pessoal! Tá maravilhoso! Esse molhinho de carne com esse molhinho branco, nossa, tá perfeito! Um arrozinho de acompanhamento. Sugiro demais que você faça essa receita aí na sua casa. Se você gostou, deixa aqui pra mim o seu like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo que me ajuda muito.
Beijos e até a próxima receita!